O Bahia recebeu o Vozão dentro de casa e o torcedor do Bahia, Carlão de Riacho da Serra, até agora tá chorando porque ele viu o Virna abrir o marcador para fazer 1-0 Ceará, Barba Murcha. Ele tá chorando até agora e tá pedindo o final da partida que nem começou. Acaba, pelo amor de Deus! Acaba, pelo amor de Deus! Acaba! E o choro do Carlão aumentou mais ainda. A jogada começou pelo goleiro, que ultrapassou o campo. Encontrou quem? Saulo. Na primeira não deu certo, mas na segunda tentativa, chapa! Dentro das redes. Bozão fechando o caixão. Ceará 2, Bahia 0 dentro de casa, Barba. Atenção, nota de utilidade pública. O Carlão desapareceu desde ontem e até agora não deu as caras. Placar final, Bahia 0, Ceará 2.